analisar o gol do Vinícius Júnior contra o Barcelona e você vai entender uma coisa muito importante que eu tenho falado aqui no canal a respeito de inteligência, habilidade, desenvolvimento cognitivo do jogo e o que o mundo do futebol espera de você. Se você quiser ficar sabendo o que aconteceu nessa jogada por trás só do gol que a gente acaba vendo, fica comigo nesse vídeo que você vai aprender uma coisa muito importante para o teu desenvolvimento no futebol. No futebol nós temos muitos mitos e tabus. Se você não tiver talento, se você não for o Messi, o Cristiano Ronaldo ou o Neymar, você não vai ser feliz no futebol. E eu tenho tentado destruir essa programação mental que os jovens absorveram ao longo do tempo, que faz com que você não acredite no desenvolvimento, na dedicação, na obstinação, no treinamento, no dia a dia, na rotina, no envolvimento diário, no desenvolvimento das suas potências cognitiva, coordenação, física, técnica, tática. E por isso, muitos jovens acabam se desanimando. Um dos objetivos desse vídeo, desse canal, é destruir esse mito de que você não consegue se desenvolver, tá? Então hoje eu vou mostrar para vocês que a inteligência de jogo, o desenvolvimento cognitivo, às vezes é muito mais importante do que você pegar a bola e sair driblando todo mundo. No futebol a gente tem um conceito de que se você sabe driblar, você é bom, se você não sabe driblar, você é ruim. Mas eu quero mostrar para você que o futebol é muito mais do que um drible, o futebol é muito mais do que a plasticidade. Ah, Ticão, então o drible não é importante, o drible é importante, o drible é muito bom, mas não significa que você não ter a característica do drible vai colocar você para fora do futebol. Aprenda uma coisa, o futebol ele é muito democrático, tem espaço para todo mundo, tem espaço para quem sabe passar, para quem sabe driblar, para quem sabe marcar, para quem tem velocidade, para quem tem mais força, para quem tem mais habilidade, tem espaço para todo mundo. Você precisa saber quem você é no futebol, entender qual que é a tua função, qual que é a tua vocação dentro do campo e daí explorar isso com 100% de força. Tá bom? Não sei se você me conhece, meu nome é Carlos Bertoldi, eu sou atleta profissional, sou coach profissional. Tenho compartilhado conteúdos exatamente por isso, para desmistificar, destruir mitos no futebol, para que jovens possam se conectar com a sua paixão. Você não precisa ser o Messi, o Neymar, nem o Cristiano Ronaldo, o Mbappé, você não precisa ser esses caras para ser feliz no futebol. Eu não chego nem perto de nenhum deles, estou há mais de 25 anos envolvido na minha paixão, fazendo o que eu amo, não tenho problema de levantar segunda-feira da cama para ir treinar, porque eu faço aquilo que eu amo, construo a minha vida financeira sólida, talvez você nunca tenha me visto jogar, mas eu sou um cara extremamente feliz e realizado no futebol. Olha que coisa extraordinária. E você também pode ser, não tem problema nenhum se você não é o cara mais extraordinariamente habilidoso do bairro. Você pode se desenvolver, entendeu? Por causa disso que eu tenho feito vários conteúdos, e-book gratuito, por causa disso que tem uma aula gratuita aqui no canal. Outra coisa importantíssima, o aplicativo Joga, que monitora o posicionamento dentro de campo, também pode te ajudar no desenvolvimento do teu posicionamento dentro de campo, das tuas questões físicas, porque monitora também a quilometragem dentro de campo. Temos também o curso Desenvolvimento Mental e Ganho de Confiança, que é a maior quebra de tabus da história do futebol. Um atleta profissional que estuda da inteligência emocional, que se forma e que cria um conteúdo único dentro de uma plataforma que você pode acessar aqui clicando no link da descrição desse vídeo. O que você viu foi o Toni Kroos levantando a mão, direcionando o Vinícius Júnior para receber essa bola nas costas, tá? Entre linhas aqui. E ele levou essa bola e chutou no gol. Isso foi o que todos nós vimos no jogo, certo? Certo, foi o que ficou evidente. Agora nós vamos ver a inteligência coletiva de mais jogadores envolvidos e uma coisa que talvez você não tenha percebido. Um minuto antes, o Barcelona teve a chance de fazer um gol também numa jogada pelo lado, também numa jogada pelas costas, que por não ter saído o gol, não ficou evidente a falha e também a inteligência tática do time do Barcelona. Um minuto antes, o Semedo vai receber uma bola aqui do lado de campo. O Bright White vai estar aqui, tá? Vai ter esse posicionamento. A zaga do Real Madrid tá assim, ó. O Marcelo tá aqui, tá? A zaga do Real Madrid tá desse jeito. E o Semedo vai enfiar uma bola aqui, ó. O Bright White vem para receber essa bola por dentro e o lateral sai, o Marcelo sai. Quando ele sai aqui, ele abre esse espaço aqui no fundo, ó. E esse atleta vai receber a bola aqui e vai sair cara a cara com o Courtois.
vai acabar perdendo o gol. Movimentação fácil, facinha. Ninguém precisou driblar ninguém. Ninguém precisou ser extraordinariamente técnico. Uma simples movimentação destruiu toda essa linha defensiva. E isso acontece muito, gente. Ó, você vem para receber, o lateral deu o passo, o zagueiro deu o passo, você recebe nas costas com uma diagonal curta. O Barcelona perde o gol e a jogada segue. O Real Madrid contra-ataca, né? Aquele lance que o Barcelona perdeu o gol. Vem um cruzamento desse lado aqui. Aí o Benzema vai sair da área. O Benzema tenta fazer o gol, não consegue. Ele vem e sai da área. Ele vem nesse posicionamento. O Semedo, que é lateral direito, segue, acompanha o Benzema. Já o Bright White acaba saindo de posição e vem aqui fechar essa linha aqui para marcar o Vinícius Júnior. Né? E o que acontece? O Toni Kroos recebe essa bola aqui, o Bright White não está realizando uma marcação na diagonal, olhando o jogador de frente, ó, você precisa marcar ele na diagonal, quando tem um jogador aqui, para você não receber essa bola nas costas. Né? Ele marca na mesma linha. E quando você marca na mesma linha, você está dando a oportunidade desse jogador sair sem que você possa perceber. Ele marcou na mesma linha, o Toni Kroos tem liberdade com a bola no pé para pensar, ninguém chega agressivo nele. Tá? E acontece uma movimentação que poucos de vocês viram. É essa movimentação desse meia aqui. Ó. Ele faz essa movimentação, e quando ele faz essa movimentação, o Piqué dá uma aproximada nele para poder diminuir. Tá? E essa bola entra aqui no Vinícius Júnior. Quando essa bola entra no Vinícius Júnior, o Piqué não pode sair demais nele, porque esse jogador fez essa diagonal e ocupou esse espaço. Porque se ele sai demais, ele toca aqui nesse cara livre. O que, que ele fez? Ele tentou induzir, ele tentou atrasar ao máximo, porque ele tinha dois jogadores para marcar. E como o Piqué não conseguiu ser agressivo na marcação, o Vinícius Júnior foi levando, foi levando, foi levando. Quando o Piqué saiu, aí já era tarde demais. Mas se você observar, esse jogador está livrinho aqui para receber essa bola e fazer esse gol. Olha que inteligência desse jogador. Esse jogador aqui, que ninguém viu, foi um dos grandes responsáveis por esse gol. Porque ele fez com que o Piqué atrasasse a saída e a agressividade. Com essa diagonal aqui ocupando esse espaço, ele impediu com que o Piqué pudesse ser mais agressivo, pudesse sair um pouco mais forte na marcação do Vinícius Júnior. E esse atraso na agressividade do Piqué resultou no gol do Real Madrid. A inteligência coletiva, as movimentações, aquilo que você pode fazer dentro do sistema coletivo, pode sim fazer toda a diferença na construção de um gol, na construção de uma equipe mais vitoriosa. Muitos se atentam só a quem está com a bola no pé. Mas a movimentação desse cara que não recebeu a bola, que não participou plasticamente da jogada, quem não entende do futebol não viu absolutamente nada. Mas quem entende um pouquinho, como treinador, vai ver que essa movimentação ajudou demais para que o Vinícius Júnior tivesse essa liberdade de fazer o gol. O mérito fica todo com o Toni Kroos, que enfiou uma bola, o mérito todo fica com o Vinícius Júnior, mas aqui tá uma movimentação inteligente que proporcionou com que tudo pudesse acontecer. É lógico que essa falha na marcação aqui também foi determinante do Bright White, porque ele tá aqui, você que é lateral, você que joga do lado de campo, você nunca pode marcar assim, tá? Você nunca pode marcar dessa forma, porque pode entrar a bola entre as linhas, essa bola entrou entre as linhas do lateral e do ponta, né? E o Júnior aproveitou aqui com uma inteligência de jogo. Mas você precisa entender que você precisa marcar na diagonal, porque assim você consegue ver o jogador e você consegue ver quem está com a bola, entendeu? Senão, essa jogada que você está aqui, você não consegue ver a movimentação desse jogador e olhar a bola ao mesmo tempo. Então, a marcação na diagonal para você poder ter a visão do jogador, poder ter a visão de quem está com a bola e conseguir efetuar uma marcação efetiva. Tomar uma bola dessa nas costas
contra um time como o Real Madrid, num clássico como esse, é pedir para perder o jogo. Então é isso, você conseguiu compreender que o futebol é muito mais do que ficar pedalando e driblando? Futebol é um esporte de extrema inteligência, de rapidez de raciocínio, de um desenvolvimento cognitivo enorme, por causa disso que eu digo para vocês. Invistam no desenvolvimento mental e no ganho de confiança. Se aproxime cada vez mais de conhecimento, de experiências, para que você possa usar todo o teu talento, explorar todo o teu talento, não deixar nada para trás e entender quais são as realidades do mundo do futebol. Esse momento, esse gol e esse clássico nos ensinou isso. Então é isso, meus craques. Espero que você curta, compartilhe, comente. Nós estamos no desafio 300K e você precisa ser 1% dos jovens. Se você for 99%, você vai ficar aqui na arquibancada assistindo e não vai fazer parte do show. Faça parte do show, seja 1%. É isso? Com inteligência, com sabedoria e com experiências você pode ir muito além. O meu sonho sagrado, o teu, eu tenho certeza que é. Bora pra cima!